um karma de sucesso muito grande, mas ao mesmo tempo você tem uma corrente obsessora que já te fez se sofrer muito, que pode te atrapalhar. Tem que afastar uma corrente obsessora de inimigos de vida passada. Ela tem que se cuidar espiritualmente. Inimigo de vida passada vem atrapalhar essa vida aqui. O maior inimigo do ser humano são os espíritos obsessores. Fazer um super show. Fez o lançamento da música Supera. E o que ela não esperava é que fosse ter uma confusão ali generalizada com o uso de gás lacrimogêneo. Eu já volto. É porque alguém jogou gás aí. Agora, só ela mesmo, Marília Mendonça. A cantora foi a atração principal no Circuito Music que aconteceu em Caxias, no Maranhão. Marília não recebeu parte do valor que gira em torno de 130 mil reais.